coisa é certa, você vai adorar essa receita. Aquela receita super fácil de fazer e deliciosa para o almoço e para o jantar. Bolinho de tapioca com arroz feito na frigideira. Já ouviu falar? Meu nome é Ana Luísa e se você quer aprender a fazer essa gostosura, vem comigo! Deliciosa, você vai precisar de queijo Minas padrão fatiado, 2 xícaras de chá de farinha de tapioca, 1,5 xícara de chá de arroz cozido, 4 ovos, 1 cenoura pequena ralada, 1 colher de sopa de fermento em pó e tempero a gosto. Eu vou usar pimenta do reino, sal, cheiro verde e 1/2 cebola triturada. Vamos começar misturando todos os ingredientes, com exceção do queijo. Tá gostando do vídeo? Já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para o YouTube entender que esse conteúdo é relevante. Mistura pronta. Agora eu vou colocar azeite no fundo da frigideira e depois despejar metade da mistura. Agora eu vou colocar o queijo e cobrir com o resto da massa. E vamos levar para assar no fogo baixo. Já está pronto de um lado, agora eu vou virar com a ajuda de um prato. Lembrando que é importante colocar mais azeite no fundo. Meu bolo de tapioca com arroz já está pronto. E olha só que coisa mais linda, pessoal! Pessoal, já cortei por dentro pra gente saborear e olha só que coisa linda que fica. Incrível e um cheirinho bom demais. Então agora, bora saborear. Que delícia, pessoal! Uau! Olha o queijo por dentro. Pessoal, essa receita é incrível! Além de ser super prática e fácil de fazer, é saudável, não vai glúten e o principal, fica bom demais!
Espero que você tenha gostado dessa receita maravilhosa. Se você está procurando por mais receitas deliciosas feitas com tapioca, dá uma olhada nesses vídeos aqui. Eu tenho certeza que você vai adorar. Beijão e até a próxima!